Gente, eu nem ia me manifestar sobre esse assunto, mas assim, já que a Carol escreveu o texto, que ficou maravilhoso, diga-se de passagem, queria falar um pouquinho sobre a realidade dos meus vlogs da dieta. Cara, a intenção de filmar esses vlogs foi mostrar para vocês a realidade da minha vida. Então, assim, se eu já cá no final de semana, ou durante a semana, que seja, é isso que eu vou mostrar no vlog, porque assim, essa é minha vida, essa é a realidade do que tá acontecendo. Eu acho importante mostrar isso, gente, porque assim, eu sou uma pessoa real, sabe? E eu tenho certeza que muitas pessoas, quando começam a dieta, também passam pela mesma coisa, também sentem vontade de comer doce no final de semana. E eu quero mostrar que essas pessoas não estão sozinhas, porque eu também. Então, assim, para as pessoas que começam a dieta e não jacam nunca mais, sabe, conseguem ficar sem doce, gente, vocês estão de parabéns, de verdade. Mas eu não sou uma dessas pessoas, então eu tive recaídas, sim. E eu não tenho vergonha de mostrar. Então, assim, gente, como a Carol mesmo falou, vamos colocar um pouco no lugar do outro e vamos lembrar que todos somos humanos e que temos que nos perdoar, sabe? Se saiu da dieta, caiu, levanta e continua, cara. E não julgue o coleguinha. E assim, gente, eu sei que tem muita gente que tá me julgando por estar fazendo uma dieta tão radical, mas assim, eu não me arrependo. De verdade, porque tá trazendo muitos resultados. Eu até pretendo fazer um vídeo a mais falando sobre isso. Tá dando muito impacto na minha saúde, principalmente. Então, gente, vão acompanhando os vlogs com o coração aberto, com mais empatia, mais amor no coração. E é isso aí, gente. As coisas vão mudando e eu tenho certeza que quando chegar no final dos 30 dias eu vou estar muito feliz com o resultado, emagrecendo ou não. Bom dia, gente. Hoje é quinta-feira, começo o vlog. Cara, hoje eu acordei assim, não sei explicar como eu estou. É um misto de preocupação, de um monte de coisa pra fazer. Eu adoro viajar a trabalho, mas, tipo, como eu trabalho sozinha, fica tudo em cima de mim. Então, edição de vídeo, edição de foto, fazer post, fazer vídeo, tudo, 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 sou eu que tenho que dar conta. Fora responder os comentários de vocês e tal. Então tem hora que tudo isso acumula e isso me sobrecarrega muito. E tipo, o atraso do voo ontem, por mais que tenha sido de pouco tempo, acabou pesando, digamos assim. Então hoje eu tô numa correria enorme. Daqui a pouco eu tenho que encontrar o Luiz. E aí eu tô falando tudo isso, gente, porque esse monte de coisa me dá ansiedade. E quando eu fico ansiosa, eu fico com vontade de comer tudo. Hoje eu tô com tanta coisa pra fazer que eu não tive tempo de fazer comida. Eu tô com tanta coisa pra fazer que, assim, eu não tive tempo de cozinhar as coisas que eu posso. O café da manhã foi tranquilo, o lanche da manhã não existiu, porque eu não consegui sair do computador e fazer. Academia, não consegui hoje, provavelmente não vou conseguir ir ainda. Hoje é, agora são 1 hora da tarde, eu provavelmente ainda não vou conseguir ir. Amanhã também não vou conseguir ir porque eu vou dormir na casa do Luiz. É muita coisa, aí tudo isso já começa a me preocupar, aí vira um misto de preocupação, e aí eu já tenho vontade de sair comendo. E tipo, eu achei que as coisas iam ser mais fáceis. E já estamos no dia 10 e as coisas ainda não tão fáceis. Porque tem essas coisas da vida, né, gente? Que isso tudo vai afetando. E eu não sei pra vocês, mas pelo menos pra mim, tipo, essas coisas afetam. E é nesses momentos que eu como e como errado. Então, assim, eu sei que eu sou uma pessoa super positiva, super pra cima, mas hoje especificamente eu não acordei num dia bom. Assim como eu acho que acontece com todo mundo, né, gente? Tem dia que a gente não acorda em dias bons e tal. Enfim, hoje é um dos meus dias assim. Eu acho que eu vou pro shopping que tem aqui perto de casa. Acho que eu vou almoçar alguma coisa lá. Não sei nem o que que eu quero comer, só pra vocês terem uma ideia. Tipo. Não tô com vontade de comer arroz e feijão, não tô com vontade de comer macarrão, não tô com vontade de comer nada disso. Eu não sinto muita falta de carne, tipo, a coisa que tá sendo mais fácil pra mim na minha dieta é não comer carne. Mas hoje, especificamente, eu tô com muita vontade de comer hambúrguer. Tipo, eu comeria um hambúrguer assim, lindamente, cheio de batata frita. Eu sei que comer um hambúrguer não ia resolver meus problemas, não ia resolver todas as coisas que eu tenho pra fazer, não ia resolver o meu desânimo. Mas é o que minha mente pensa é nisso. Então, assim, eu tenho que terminar ainda algumas coisas que eu tenho para fazer. Eu vou arrumar minhas coisas para ir pra casa do Luiz. E é isso. Eu vou ainda decidir o que que eu vou comer, o que que eu vou comer no shopping. Eu não sei.
Não sei mesmo. Tô bem com vontade de sair da dieta hoje. Não sei nem se eu não vou sair, mas. Enfim, paciência. E é isso. Eu realmente jaquei. E não foi pouco, não. Foi muito. Cara, eu não sei o que que me deu hoje. Juro mesmo. Eu fui no shopping na intenção de comer um hambúrguer, mas eu queria comer um hambúrguer vegano, que eu sei que tem lá no lugar que eu comi mesmo o hambúrguer. Eu sei que eles têm hambúrguer vegetariano. E tem também no Burger King, eu sei que eles têm um hambúrguer vegetariano, que eu até tava com vontade de experimentar. Tem uma coisa que eu estava feliz e orgulhosa de mim mesma, que era que eu não estava com vontade de comer carne. Então, tipo, eu estava até agora de boa de não comer carne. Eu não tinha tido nenhuma vontade de comer carne até então. E eu não estava com vontade de comer carne até hoje. Eu não sei o que que me deu. Que, tipo, hoje, tudo que eu pensava em comer carne. Então, todas as opções que vinham na minha cabeça incluíam a carne. Tipo, todas. Eu não via nenhuma alternativa para não comer carne. Eu não tava a fim de comer soja, não tava a fim de comer cogumelo, lentilha, grão de bico, feijão. Não tava a fim de comer nada disso. Hoje eu tava a fim de comer carne mesmo, carne de verdade. Eu pensei até em pedir o hambúrguer vegetariano, mas a minha vontade hoje era de carne. E tipo, eu comi, tava gostoso e tal, mas eu confesso que agora eu tô com o peso na consciência de ter comido carne. Eu ainda não conversei com vocês muito sobre isso, sobre o porquê de parar a carne, mas assim, eu imagino que vocês já saibam que o que eu quero é parar de comer carne, porque eu não quero mais comer animais, não quero, tipo, continuo com ovo e com leite, mas eu não quero mais comer animais, tipo, não quero nenhum tipo de carne. E então, tipo, o que tá me batendo agora é o peso da consciência de ter comido a carne mesmo. Tipo, não queria ter comido, de verdade. Já foi, não tem o que fazer. Mas eu espero que eu não faça isso de novo. Eu espero que eu consiga resistir. E eu queria muito saber de vocês, gente. Tipo, as pessoas vegetarianas e veganas que me acompanham, se no começo também foi difícil para vocês parar, se vocês também enfiaram o pé na jaca e acabaram comendo carne, mesmo depois que vocês decidiram parar de comer carne. Por favor, gente, me ajudem. Eu quero saber que eu não tô sozinha no mundo. Eu quero parar de me sentir uma pessoa horrível, porque neste momento eu estou me sentindo uma pessoa horrível por ter comido carne de novo, sabe? Tipo, eu sei que é errado eu sentir esse sentimento, principalmente em relação à comida, que tem muitas pessoas que passam fome e eu devia estar grata porque eu tenho comida, mas, tipo, hoje tá um misto de sentimentos muito loucos aqui na minha cabeça. Não sei o que que tá acontecendo, não estou muito bem hoje, digamos assim. Acho que é um misto de ansiedade com um monte de coisa pra fazer. Não sei o que que é, gente. Eu não sei. Eu sei que hoje eu acabei descontando na carne. Nem fiquei com vontade de comer doce, que tipo, já tinha saído da dieta mesmo, eu até poderia comer doce, mas eu não tava com vontade de comer doce. Tipo, hoje eu queria carne, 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 carne. Cara, vegetarianas, por favor, me digam se no começo vocês também tinham vontade de comer carne e acabaram comendo carne mesmo depois que vocês decidiram parar, ou não. Ou se vocês, tipo, decidiram parar, pararam e pronto. Por favor, me contem. Beleza? É isso. Olá, Brasil! Já é noite hoje. Corremos o dia inteiro para variar. Agora é a noite. Agora, tipo, são quase 9 horas da noite. A gente ainda não tinha feito exercício. Ele falta uma vez por semana e eu ainda falta três. Ou seja, eu vou ter que fazer sexta, sábado e domingo. Não fui pra academia por motivos de não deu. Então a gente, ó, baixou um treininho aqui no computador Não, não, também. sem fazer propaganda pro cara. Tadinho, tem que fazer propaganda. Não, o cara já é rico já, pô. Ai, que horror! Então, gente, aí a gente vai fazer o treino rapidinho. Eu vou deixar filmando, provavelmente a gente vai morrer e vocês vão dar risada na nossa cara. Sim, mas é a vida, não é mesmo? Então vamos lá! Meu Deus, não dá. Eu vou correr mais um pouquinho. Onde?
Vamos nessa. Divertido, não? Mano, você cansou muito. Cansou muito, você cansou, amor? Pô, oh, cansou, tava mais acostumado em correr. É, esse treino que a gente fez é o Q48. Ele promete uma hora de resultados em 4 minutos. Realmente é bem intenso. E mas acho que tem que treinar todo dia, né? Sim. Qualquer resultado, sim, todo sim. Dia, gente. Tem que treinar todo dia. Tipo assim, hoje a gente fez isso porque não deu tempo de ir na rua. E não deu tempo de academia. Não deu tempo de nada. Então a gente fez isso em 4 minutos. Cansou. E eu tô cansada de segurar já o negócio. Meu braço tá tremendo. Obrigada, amor. Então é isso, Brasil. Amanhã tem mais. Amanhã a gente vai no parque, né? Amanhã a gente vai no parque. Isso. Dá pra fazer isso e ir no parque. Amanhã a gente vai ali no parque aqui do lado. Show. Beijo. Até amanhã. Bom dia, Brasil. Tudo bem com vocês? Vocês estão ouvindo um barulhinho ao fundo? Por quê? Porque eu estou aqui, ó, cozinhando feijão. Aí tem arroz aqui também. E o que eu tô fazendo aqui? Eu tô fazendo também uma batatinha gratinada ao forno. Porque a gente pode comer esse tipo de coisa. Então eu vou fazer aqui a batatinha gratinada, arroz e feijão. Acho que o Luiz vai querer um ovo. Não tenho certeza ainda. Mas talvez eu faça pra ele. Ah, esqueci de falar que a batata gratinada também tem um pouquinho de queijo e tem creme de leite, então já tem proteína. Eu acho que eu vou ficar só com isso mesmo, acho que eu não vou fazer mais. Tipo, acho que eu não vou comer ovo, porque pra mim já tá bom. E é isso, o mozão foi buscar creme de leite. Acho que ele acabou de chegar, inclusive. E aí? Dá oi pro vlog. Oi, pessoas do vlog. Dá oi pro vlog. Oi, pessoas. Vocês trouxeram meu creme de leite, minha salada? Trouxemos, tá aqui. Salada, pepinos para caralho. Por favor, preciso de pepinos. Obrigada de nada. Olha a cara disso. Tá boa? Tá boa. Espero que esteja bom. Oi, Brasil, tudo bem? Gente, é o seguinte. É sábado à noite. Eu fui jantar na casa de uma tia. E assim, eu não gravei lá porque o meu celular estava sem bateria. Eu esqueci de levar o carregador. Então carreguei aqui rapidinho. E vim falar pra vocês que assim, temos que celebrar pequenas vitórias. Cara, no final de semana passado, tipo, foi o primeiro final de semana da nossa dieta. E os dois tinham enfiado o pé na jaca. Tinha ficado tipo 50 pra 50, então a gente não tinha pagado nada. Porque como eu devi 50 pra ele e ele pra mim, a gente não pagou nada pra ninguém. Mas eu tinha falado pro Luiz, meu, não vamos fazer isso todo final de semana, porque, tipo, senão não vai dar certo. A gente vai ficar jacando todo final de semana, não vai ser legal. E aí, esse é o segundo final de semana da dieta e, meu, esse, tipo, foi o primeiro sábado que a gente fez tudo certinho. Então, a gente almoçou certinho, a gente foi jantar agora na casa de uma tia minha. Ela tinha feito uma espécie de... não é um fondue, é um pão italiano com queijo. A gente pode comer pão com queijo. Então, tipo, a gente comeu, jantou com todo mundo numa boa. Na hora da sobremesa, a gente não pegou a sobremesa, não pegamos cerveja, vinho. Assim, a gente tomou um suco integral de uva e comeu o pão com queijo, né? O pão italiano com queijo. Foi super de boa, não comemos a sobremesa. E assim, de verdade, eu fiquei com vontade de experimentar a sobremesa, não vou mentir. Mas eu consegui me controlar. Tipo, no final de semana passado tinha sido muito mais difícil. Acho que porque era o primeiro final de semana que a gente tava sem doce. Então, tipo, foi muito mais difícil de se controlar, sabe? E no segundo final de semana já foi bem mais fácil. Então, eu vejo muitas meninas falando nos comentários, né, dos vlogs. Ah, mas tá muito radical, por isso que não tá dando certo e tal. Gente, é o seguinte. Antes eu comia açúcar praticamente todos os dias. Antes de começar essa dieta radical... praticamente todos os dias eu comia um bombom de sobremesa, ou chegava no final de semana, a gente fazia um brigadeiro. Meu, sabe como é que era a minha sexta-feira com o Luiz? Era fazer um brigadeiro de leite ninho, tipo uma panela de brigadeiro de leite ninho, deitar e ficar vendo série e comendo. E isso era também no sábado, no domingo, e eu chegava na segunda, tipo, eu sentia falta de doce, então eu almoçava e comia um doce. E assim, ia tipo a semana inteira, todo dia com um doce. Então, assim, os primeiros vlogs que vocês viram, tipo, eram dos primeiros dias de dieta.
Então, cara, eu sentia muita falta de açúcar. Tipo, muita falta mesmo. E aí, por isso que, meu, chegou no final de semana, a gente não aguentou. A gente teve que comer açúcar, a gente acabou saindo da dieta. Mas, tipo, sexta-feira foi sossegado, sábado foi sossegado. Amanhã é dia dos pais, provavelmente... A gente vai almoçar na casa da minha tia, bem provável que tenha comidas, assim, que eu não posso comer. Mas já conversei com ela, pedi pra ela me arrumar, tipo, uma salada e um omelete, eu já vou ser feliz com isso. E não vou precisar comer a sobremesa, nada, tipo, tô de boa, de verdade, tô sossegada. Não tô sentindo a falta do doce. Quanto ao hambúrguer que eu comi, né, acho que foi na quinta-feira, se eu não me engano. Eu me senti mal mais pela carne do que pelo hambúrguer, pra ser muito sincera. Então, tipo, era um dia que eu tava meio na bad, eu tava sentindo muita falta de proteína de carne mesmo, sabe? Uma coisa muito louca, tipo... Tanto é que depois eu não senti falta, tipo, hoje não senti falta, sexta não senti falta. Provavelmente amanhã não vou sentir falta. Não sei o que que rolou, não sei porque que aquele dia me deu um surto que eu precisei comer carne. Mas assim, tô falando isso, gente, tô fazendo esse mini discurso aqui pra falar que temos que celebrar pequenas vitórias. Então é óbvio que no começo cortar doce não é fácil, gente. Não é fácil. Mas assim, o doce, como eu já falei pra vocês no primeiro vídeo, se eu não me engano... Doce vicia. Então, quanto mais você come, mais você quer comer. Se você passa a semana inteira bonitinho sem comer doce, só que chega no final de semana, você come doce sexta, sábado, domingo, em quantidades altas, vai chegar na segunda-feira, você vai sentir a falta do doce, que era o que estava acontecendo comigo. Outra coisa que eu não falei pra vocês do porquê que eu queria parar o doce. Eu não sei se vocês viram, quem me acompanha no stories do Instagram com certeza já me viu reclamando de alergia no olho. Eu tava com uma alergia bizarra no olho. Isso até apareceu, tipo, no vídeo que eu fiz resenha do corretivo da Bruna Tavares. Tipo assim, eu tava com uma alergia bizarra aqui embaixo dos dois olhos e em cima do olho também. E assim, eu já tava usando pomada que o dermatologista tinha passado, só que não tava resolvendo. Tá? Então, eu tava, tipo, há uns 3 meses com aquela alergia e não resolvia. E aí, eu tava lendo uma matéria, eu não lembro nem aonde, gente. Se eu achar essa matéria, eu deixo aqui embaixo pra vocês. Que um dos sinais de que você tá consumindo muito açúcar é a começar a ter problema ao redor dos olhos. Por quê? A pele dos olhos é uma pele muito fininha. Então, a reportagem falava a respeito de alergia, igual a alergia que eu estava tendo, e também de umas manchas, sabe? Tipo, umas manchas mais escuras aqui ao redor dos olhos. E aí, eu meio que associei, porque eu realmente tava comendo muito açúcar. E, gente, é bizarro, que assim, eu estou há praticamente uma semana sem comer açúcar, porque eu comi açúcar no domingo passado, amanhã é domingo, então vai dar uma semana que eu estou sem nada de açúcar. Tirando o refrigerante, que o refrigerante tem bastante açúcar, que eu comi junto com o hambúrguer. Mas, assim, foi a única coisa de açúcar que eu consumi essa semana. Não consumi mais nada de açúcar. Tipo, a alergia do meu olho... Meu, faz acho que uns 3 dias, mais ou menos, que eu não preciso passar pomada. Porque antes, tipo, eu tinha que passar pomada todo santo dia, porque senão meu olho começava a estourar. E aí começava a estourar tudo aqui em volta do olho, e eu não conseguia passar maquiagem, não conseguia gravar vídeo, era um inferno. Até por isso que eu tinha, tipo, diminuído a frequência de vídeos. Porque tinha hora que eu não conseguia gravar, de tão bizarro que tava o meu olho. E já faz uns 3 dias, mais ou menos, que eu não sinto necessidade de passar a pomada no olho, porque eu não sinto coçar, eu não sinto arder, eu não sinto que vai estourar alguma coisa no meu olho, sabe? Então, realmente, diminuir o açúcar tá fazendo muita diferença. Eu tô fazendo todo esse discurso aqui também, gente, porque hoje foi o dia que eu postei o segundo vlog da dieta, né? Eu estou gravando agora, neste momento, o terceiro vlog, mas hoje, neste dia, que é dia 11, se eu não me engano, eu postei o segundo vlog e eu vi muitas pessoas comentando, falando, ah, mas não dá certo, dieta super restritiva. Gente, realmente, não dá certo dieta super restritiva e em nenhum momento falei que eu vou ser assim pelo resto da minha vida. Tanto é que se vocês assistirem o meu primeiro vídeo falando sobre a dieta, né, sobre os 30 dias sem jacar, vocês vão ver que eu vou explicar exatamente isso. Mas o que eu quero falar pra vocês é, não julguem sem saber. Então, assim, vocês não sabem os motivos pelo qual eu e o Luiz quisemos parar por 30 dias de consumir açúcar, de consumir alimentos extremamente gordurosos. Então, assim, eu tinha o motivo da minha alergia no olho, que era uma coisa que estava me incomodando muito, que eu já estava usando pomada há quase 3 meses e que não estava resolvendo, e que só de diminuir bastante o consumo de açúcar, isso já melhorou. No caso do Luiz, ele tem problema no estômago, então, tipo assim, comer alimentos gordurosos pra ele faz
muito, muito mal. Ele sente muito mal. E desde que ele parou de consumir alimento gorduroso, tipo, praticamente ele não teve mais dores de estômago. Então, assim, tudo tem um motivo, sabe? Esse radicalismo não foi porque, ai, sei lá, porque queremos ser radicais. A gente sabe que radicalismo não funciona. Mas, assim, o nosso corpo está se adaptando a ficar sem essas coisas que estavam nos fazendo mal, no caso dele, alimentos gordurosos, e no meu caso, o açúcar. E, assim, o nosso corpo está respondendo bem, e isso é muito bom. É óbvio que depois que passar os 30 dias, vai chegar um final de semana, a gente vai querer comer um doce, vai chegar, sei lá, durante a semana, ah, os amigos chamaram para comer uma pizza, você vai lá e vai comer um dia. Mas, assim, isso vai ser muito mais controlado, porque a gente vai já ver os resultados que o nosso corpo dá quando a gente não consome esse tipo de comida, entendeu? Então, é uma estratégia. E, gente, não vou mentir, eu achei que ia ser muito mais difícil, mas, assim, tá ficando bem mais fácil, bem mais tranquilo, e tá dando certo. Depois que eu vi o resultado no meu olho, tipo, depois que eu vi que parou de estourar a alergia, que parou de arder, que eu não preciso mais ficar usando a pomada toda hora, meu, isso me deu um baita ânimo, sabe? Então, tipo, realmente é uma motivação pra eu não consumir mais a quantidade de açúcar que eu tava consumindo antes. Então, esse foi o recadinho de hoje. Sejam mais gentis nos comentários, sejam mais legais, não julguem, sendo que vocês não sabem, tipo, todos os motivos que se passam na minha vida e da do Luiz pra gente estar seguindo o desafio. E é isso, gente. Vamos seguir a vida. Amanhã é Dia dos Pais. Vou tomar o meu banhozinho, dormir, descansar. E amanhã é um novo dia. Vou deixar o celular bem carregadinho pra poder filmar um pouquinho mais pra vocês, tá bom? Beijo! Ó, Dia dos Pais, esse daqui é o almoço da galera. Ele já faz bem. E o meu é aí assim. A gente já pegou aqueles pães assim, ó. Meio copo. Aqueles risotos? Opa! Então vai ser uma boia boa. Isso aí, triste. Amor. Gente, cheguei em casa com vontade de comer doce, que eu fiz uma panquequinha, daquele tipo que eu como no café da manhã. Um pouquinho de geleia de morango, que é bem docinha. E é isso aí. Isso vai matar minha vontade de doce. Gente, deixa eu falar pra vocês. Eu descobri uma receita muito boa. Olha isso daqui. Isso daqui é como se fosse um pão de queijo, e eu recheei com queijo e tomate, né, que eu posso comer. Cara, isso ficou muito, muito bom. Aliás, estou pensando seriamente em fazer vídeo com vocês de receitas facinhas que eu tô fazendo na minha dieta, que estão me salvando a vida. Se vocês quiserem, por favor, deixa aqui embaixo nos comentários. E eu vou terminar de comer e a gente já conversa rapidinho. Pronto, gente, já comi, tô mais feliz, então agora posso conversar mais um pouquinho. E como eu disse ontem, vamos celebrar pequenas vitórias? Vamos! Este é o primeiro final de semana que eu fico inteiramente sem açúcar. Sem beber açúcar em bebida, em refrigerante, em suco. Sem açúcar no doce, sem açúcar nenhum. Então, é óbvio que, assim, começo de dieta é sempre difícil. E aí a gente acha que não consegue ficar sem açúcar, que não consegue ficar sem carne. A gente sempre acha isso difícil. Mas, assim, caiu, levanta depois, gata. Saiu da dieta um dia, tipo eu, que comi o hambúrguer, bebi o refrigerante e tal. Meu, levanta e vai. Então, assim, fazendo um balanço, na semana passada eu jaquei 2 dias. Então, eu e o Luiz, a gente jacou o sábado e o domingo. Essa semana eu só jaquei na quinta-feira e eu consegui passar o final de semana inteiro sem sair da dieta. Então, assim, eu tô muito feliz. Eu espero que semana que vem eu consiga não sair nenhum dia da dieta, nem no final de semana e nem durante a semana. E, assim, eu tô bem confiante de que eu vou conseguir, espero conseguir. Estou muito esforçada. Mas, assim, tá ficando mais fácil, principalmente a falta do açúcar. Tá ficando, tipo, cada dia tá ficando mais fácil, sabe? E eu tô muito, muito, muito feliz com isso. Muito feliz mesmo. Bom dia, Brasil! Acabei de fazer HIIT! Hoje eu fiz em casa, eu peguei um treino da Renata Mães. Caso vocês queiram saber qual que é, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. É bem cansativo, eu fiquei tipo uns 5 minutos parada ali no sofá pra ver se descansava um pouquinho. E é isso, hoje eu optei por fazer em casa porque eu tô com o dia muito corrido. E tipo, até ir pra academia e fazer as coisas e tal, eu provavelmente ia perder muito tempo. Então eu fiz rapidinho em casa, que só 10 minutos. E tá de boa. Agora eu vou tomar um banho e trabalhar. Voltando pra rotina. Primeiro aqui o meu pratão de salada, que eu já vou comer. E depois... E... arroz, feijão e ovo pra complementar.
Gente, já é hora do lanche da tarde. Eu estou tomando uma vitamina que vocês podem ver que tem bastante chia. Eu dou uma hidratada na chia, que nem eu fiz com os bolinhos de banana que eu mostrei no primeiro vlog. Então, eu hidrato a chia antes de colocar na vitamina, tá? Hoje eu bati a vitamina com 2 morangos e uma banana pequena. Eu optei por usar a banana para deixar a vitamina doce, porque só com morango eu não gosto. Eu já testei, achei que não ficou gostoso. Achei que, sei lá, faltou o doce, sabe, da fruta, porque o morango não é doce. Então eu optei por adoçar usando a banana e não usando o melado de cana ou outra coisa. Eu notei que agora eu estou ficando com bem menos fome. Porque, tipo assim, vitamina era uma das opções de lanche da tarde que a Carol tinha me colocado. Só que eu nunca conseguia usar só a vitamina como lanche da tarde. Porque eu acabava sentindo muita fome. E aí, quando chegava na janta, tipo, eu tinha que comer muito pra compensar, sabe? E aí, chegou hoje, tipo, eu não tava com fome. De verdade, eu não tava com fome. Mas eu olhei o relógio e falei, bom, é melhor eu enfiar alguma coisa no estômago agora. Porque senão, daqui a pouco vai chegar a janta e eu vou comer igual um animal. Então, assim, eu não tava com vontade de comer os bolinhos, porque o bolinho, ele enche bastante, sabe? Por isso que eu optei pela vitamina. Eu, tipo, nem tô conseguindo terminar de tomar, porque ela enche bastante, sabe? Principalmente por causa da chia. Então, assim, chegamos na metade, praticamente, desses 30 dias sem jacaré. Hoje é dia 14, né? Se eu não me engano. E tá ficando mais fácil, graças a Deus, gente. Começa sempre mais difícil, mas estou feliz por estar vendo evolução, entendeu? E eu lembrei também que hoje eu não comi lanche da manhã. Eu fiquei só com o café da manhã e fui direto pro almoço. E isso também é uma raridade, porque normalmente eu fico com fome, sabe? No meio da manhã, fazendo exercício ou não, eu sempre fico com fome. E eu já não fiquei. Tipo, fiquei lá me distraindo, comecei a trabalhar. Quando eu vi, já tava na hora do almoço. Aliás, eu tinha passado da hora do almoço. E aí que eu fui fazer meu almoço pra comer. Então, realmente, hoje estou sentindo que eu estou com bem menos fome. Graças a Deus, estamos vendo uma evolução, né, Brasil? Precisa. Tava aqui gravando pra vocês, ó. As coisas estão tudo montadas aqui. Tô toda trabalhada no Rose Gold, porque não sou obrigada a nada. Hoje eu acordei bem mais cedo do que eu costumo acordar. Acordei tipo umas 7 horas da manhã. Normalmente eu acordo bem mais tarde que isso. Admito. Tomei o café da manhã, tô aqui de boa, tipo, gravando. Nem lembrei que eu tinha que tomar lanche da manhã. Eu acho melhor eu tomar o lanche da manhã, inclusive, uma banana amassadinha com aveia. E eu já terminei as gravações de hoje. E apesar do meu cabelo tá muito maravilhoso, tipo, eu não lavaria ele hoje. Mas eu tenho que fazer resenhas de produto, então eu vou precisar lavar o cabelo de novo. Pra poder colocar outro produto aí pra vocês, porque vocês gostam de resenha, eu sei que vocês gostam. Então tô lavando o cabelo. Atualizando vocês da dieta, gente, vou falar que, assim, hoje é dia 16, é isso, 16. Passou da metade do desafio e, assim, realmente hoje tá infinitamente mais fácil. De verdade, tá muito mais fácil. A parte de exercício físico ainda tá sendo um problema pra mim por causa de horário, tá, gente? Porque eu sempre tenho muita coisa pra fazer. Então, eu nem tô indo mais pra academia, eu tô fazendo o HIIT em casa mesmo, porque 10 minutinhos eu faço. E, assim, é melhor que nada. É óbvio que eu prefiro ir pra academia, ficar lá, tipo, uma hora malhando. Acho que pode trazer mais resultado.
Mas não tô tendo tempo e, assim, acho que a gente tem que entrar dentro dos nossos limites também. Já que dá tempo só de fazer 10 minutos de exercício com o HIIT em casa, melhor do que nada. Hoje ainda não fiz, mas vou fazer daqui a pouquinho. Mas a alimentação, gente, tipo, tá de boaça, tá de boaça. Não sinto mais a falta de açúcar que eu senti antigamente. Carne, só senti mesmo aquele dia que eu tive que comer um hambúrguer, mas depois, cara, tô de boa, de verdade, não tô sentindo falta de carne. Não sinto mais aquela fome louca e constante que eu tinha antigamente. Então, assim, realmente, acho que esse negócio do hábito de 21 dias aí funciona. Acho que, tipo, a última semana de vlog eu vou estar de boaça, tranquilona, de verdade. Música.